Leandro Valina! Malfran! Que filme nós acabamos de assistir, Leandro? Conjuring 2! Parece anime japonês, né? Exatamente! Invocação do Mal 2! Invocação do... O do Mal! O Mal foi invocado! Terror é vida, né? Hashtag Terror é vida, terror mais é vida. Uma vez! Sim! Pamela, sim. O docinho de coco do site Music Games, a assessora mais linda da Warner, chamou a gente para um evento sensacional. A Warner fez um evento muito bacana. Muito, né? Bom. No centro de São Paulo, de domingo às 11 da noite, é para dar medo para qualquer um. O Play Art Marabá. Quem conhece aquele Ipiranga? Eu venho durante a semana, em sábado e domingo, mas era na tarde. Eu gosto de ver cinema de rua. Regra número 1 dos filmes de terror. De dia é seguro, de cinema noite cinema de rua é gostoso, aqui da República. É. Até às 7, 8 horas é legal, só que a sessão era às 9 horas. Isso, a gente está saindo meia-noite aqui no centro de São Paulo, chuva, clima perfeito para um filme de terror. É. E filme bom de terror, né? Cara, vou te falar uma coisa. Tem muita gente, cara. O Facebook tá lotado de mimizentos, tá? Mimizentos. Cara, só que é o seguinte. Esse filme, são 2 horas que você fica assim... Ah, sabe quando você fica respirando cara, fica aflicionado. Aflição, trancadinho, cara. Né? Trancadinho. Trancadinho, tá? tem pouco... Como se chama aquele... como que é? Jump... Tem pouco jump scare? Jump scare. Eu acho assim, tem uns 4 ou 5. Só que o problema não é o jumpscare, o problema é o clima de tensão do filme todo. Sim, tá? Sim. Vamos tentar evitar spoiler aqui. Não vai ter spoiler. Tá? Só que acontece, quem conhece o primeiro filme já sabe que é aquele casal, o Ed e Lorraine, né? Que eles são... É mais do mesmo, né, cara? Na boa, é mais do mesmo. É mais um conto, é mais um caso de paranormalidade. Não tem palavra difícil. É mais um cara paranormal. Quem assistiu Conjuração do Mal 1 sabe... Conjuração não, Invocação do Mal 1 sabe o que é esse filme. A Annabelle não. A Annabelle foi um spin-off, eles foram para um outro lado e tal. Mas esse é basicamente o primeiro filme que foi o sucesso. Foi o que realmente transformou o casal Warren... Nos caça-fantasmas da... Reais. Do outro naipe, entendeu? Baseado em fatos reais. É mais uma coisa, você tá com um espírito Exu na sua casa, você chama os caras, eles vão lá com a cruzinha e cai fora, entendeu? Teve um pouco de exorcista, de uma criança, então eles... Mas é isso que eu gosto. O primeiro já teve esse esquema. Pô, eu gosto de dois tipos de filmes de terror. A gente vai ter o Barulho da Chuva aqui, o Limpa do Parabrisa, tá? Que é noite. The Night of the Living Dead, né? É noite do terror, cara. Então o que acontece? Eu gosto de filmes com assassinos, né? Sim. Assassinos monstros de preferência, né? Uhum. E eu gosto de filmes paranormais, cara. Porque aquela coisa que você fala, puta, pode ser. Porque terror tem um monte de variações. Tem o slasher básico, que é um ser humano matando. Tem o slasher paranormal, que é Sexta-feira 13 do 3 Fred, pra frente. Eu gosto do paranormal. Eu gosto do paranormal melhor. Um assassino e tem legal. Os filmes de demônios. Os paranormais do tipo... Se você é religioso, você vai ficar... Será? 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 Mas mesmo eu não sou tão religioso. Você fica será? Será? Fica com medinho. Deixa aquela fogueta nas orelhas, cara. Então o que acontece, cara? É um filme muito... É legal que ele começa já... não demora, ele começa já com um mini casinho antes, né? E vai pro caso principal. Então, cara, já começa assim que pauleira de início ao fim. É susto atrás de susto. Entendeu? Você fica assim 2 horas travadinho na cadeira, cara. Sim, eu achei sensacional, achei muito bom. Faz tempo que eu não vejo um bom filme de terror, tá? É claro, o evento é bacaninho, não sei o quê, mas a gente já sabe medir isso. Então não é por causa do evento que a gente Sim, achou. Claro, a gente gostou do filme. É bom você ir, tem todo um clima de terror e tal. Tem uns atores... Vai passar as imagens depois ou antes aí? Eu vou colocando as imagens aqui. Teve uns atores fazendo... Isso é pra dar um clima. Mas se você entrar no cinema com um clima legal e o filme for uma bosta, isso não adianta nada. Não adianta nada. E o filme é bom. E o principal, pra você ver um filme de terror, você tem que se entregar, cara. Você vai pra curtir um filme de terror, tá? Sim. Suspensão de descrença pra assustar. Se você for... besteira. Porque tem gente que tem medo de sentir medo e aí se fecha e não fica... Vai ver um filme de ação, vai ver outra coisa, cara. É um filme legal, a gente vai pra curtir, a gente vai pra sentir medo. Se você gosta de terror e terror é vida, vai, entra no filme e se prepara pra tomar susto. Exatamente. Porque esse filme dá muito, muito, muito susto. Se solta, ele dá cagaço, ele dá susto, tem os pulos, né? Tem muito susto, né? Não é? Eles apelam pro jumpscare, sim.
sim, sim, mas é bem feito. Você vai dar umas puladinhas. Não é o gato saindo. O jumpscare sempre vem merda mesmo, cara. Ah, é, é verdade. Não, não vem o gato, não é o gato pela janela. Esse jumpscare me deixa puto. Não. Que é o gato pela janela. Tudo bem, mas aí tem o lance do gato que não faz nada e tem o lance que é realmente o bicho, só que o bicho só faz bu! E também não faz nada. Ele só queria dar susto. Mas tem não, vai, não vamos dar spoiler, mas tem uns bichos foda. Eu não, cara, gosto muito de uma cena que o susto é só assim. A pessoa tá olhando, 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 de repente ela vira e o bicho tá ali e vai pá! E aí já corta a cena, a gente não aconteceu nada com a pessoa, ela só tomou um susto. É, os dois, esse susto que você falou teve até no trailer, tá? Sim, o trailer entrega um dos sustos. Então, entrega dois sustos ali, só que, cara, tem muito mais, tá? Então não vai falar, ah, tudo que vocês viram ali já tá no trailer. Não, tem muito mais coisa, tem. Você entendeu? E tem lembranças de, como eu já falei, Exorcista, Cara da Menina, tem lembranças de Poltergeist, tem lembranças da TV. Sim, sim, Amityville, eu gosto desse filme de casa. Uhum. Tem um que é no primeiro saindo do cinema, o primeiro saindo do cinema que o Maurício gravou, que eu não sabia, que a gente não sabia que ia ser um saindo do cinema. Sim. A gente fez um filme que era. Era um filme de terror. De terror. Casa Mal Assombrada. É, de Casa Mal Assombrada, que é aquele da que o pessoal põe as câmeras. Sim, lembra? 124 edições atrás, eu não vou lembrar o nome. Então, mas daí eu falei de um filme que passava no SBT, que era de uma Casa Mal Assombrada, que é A Casa das Almas Perdidas. Das Almas Perdidas, que é um puta filme legal que eu gosto. Sim, sim. Esse filme tá no mesmo naipe, cara. Tá no mesmo naipe, você entendeu? É coisa mexendo. E aquela coisa que se botar o confronto com a realidade, o que a família faz? A família primeiro é chamar a polícia. Logo na sequência, já chama padre. Já, sim. Ou seja, já faz tudo que você fala, vou fazer. Foge da casa. Sim. Entendeu? E tem assim, ele chama a polícia e não é aquela coisa de filme de terror que a gente acha. Isso não é spoiler. É. A gente acha que a polícia vai chegar e não vai ver nada e vão falar que eles estão mentindo. Não, todo mundo vê que as merdas estão acontecendo ali, entendeu? Baseado em fatos, não sei o que eles falam, né? É, baseado em fatos na minha bunda, né, meu amigo? Baseado em fatos. Isso pode ser em relatos, em jornal, não sei o quê. Mas a gente tinha no Brasil notícias populares que saiam relatos que não se sabe. A gente até sabe hoje que os Warren existiram. É. Acho que a mulher tá viva até hoje, o cara faleceu recentemente. Mas a questão é, eram dois caras que diziam que eram exorcistas da vida real. Isso, eu não acredito se você nisso. Não acredita. Se você acredita já, nisso. Eu acredito não acreditando, mas também eu não quero desconfiar pra não dar merda, não, sabe? O filme é baseado em relatos reais. Relatos reais. Relato, você relata o que você quiser, meu amigo. Se é verdade ou não, cabe a cada um aqui. Eu não vou desconfiar pra não mexer com a bagaça. Tá tipo, joguinho de Ouija, essas merdas. A dúvida não brinca com eu isso. Eu já tive a merda de brincar no jogo do copo na escola, cara. Ah. Hoje em dia eu não brincaria mais, velho. Pra que mexer? Pra quê? Deixa quem tá aqui. Deixa, cara. Deixa pra lá, bicho. Mas olha, resumindo, gostei muito. Sua nota, Lê. Sua nota pra Invocação do Mal 2. E eu não tô invocado, eu tô de boa. É. Eu vou falar uma coisa. Não é que eu achei um filme bom, mediano. Eu gostei muito. Faz tempo que eu não vejo um bom filme de terror, tá? Então minha nota é 9, sem medo de mimimi. Pensar, ninguém não gostou. Cara, tem um monte de crítico que vai falar mal, que não sei o quê. É mais um filme não sei o quê. É mais um terrorzinho de merda, não sei o quê. Eu gostei, saí do filme tão empolgadinho, tô não sei o quê. Eu tô falando o que eu vou sentir no filme, até tá? Porque o Filmes e Games não liga pro que o outro crítico vai opinar. Cada um tem a sua então opinião. Eu gostei na hora lá do eu senti cagaço, eu senti medo, eu senti susto. Eu fiquei tenso praticamente 2 horas. É, então, mas... Então, eu gostei muito do filme. O filme foi bom, carrega, vale a pena o ingresso, vale a pena você ir no cinema, porque o clima do cinema é escuro, não sei o quê, a tela grande, o som ajuda muito na ambientação, tá? Então, e o casal, eu gostei, o casal, cara, ele já no primeiro já tava legal, né? Eles estão virando super-heróis, né? Eles estão virando, estão virando. É, super-heróis, mas é um casal simpático, cara. Os dois combinam muito, você sente uma coisa... Vera Farmiga, Milf, gatinha. Então, você sente os dois, cara. É, e eles são bonzinhos, eles são bem entrosados. Vamos ajudar esta família que está precisando. Eles estão dando uma de super-heróis. Mas eles são bem entrosados, cara. É como se fosse um casal real mesmo. Então, eu compro muito a ideia. Quero mais, entendeu? Quero mais. Esse filme vai fazer dinheiro, tá? Vai ter sequência. É, Annabelle não foi tão bem. A minha nota pra esse filme é 8. É um belíssimo filme de terror. Como foi o primeiro Invocação do Mal? Eu dou 9 fácil. Annabelle deu uma caidinha, mas tem muito susto bom. Esse filme tem a história, a coitada da menininha, a gente fica realmente com pena da menina. Somos entendeu? Pais, é uma merda isso, cara. Isso, você é pai, você vê com outros olhos o filme. Chega uma hora que o filme chega a criar uma dúvida na nossa cabeça, a gente fica, será? Será? Tal. Ou seja, tem até uma reviravoltinha na história. Sim, sim. Então você compra os personagens, você se preocupa com os personagens, tem muito, muito susto bom. E, claro, como é filme de terror, né? No final tem que. A solução vem assim, né? No,
né? Porque tem que ter. Sim, sim. O filme de terror é legal é o durante, não é o final. Se você vai num filme pra julgar só como a história se explicou, como a história encerrou, não. Você tem que curtir a viagem, entendeu? E a gente teve muito medo, muito susto. E no final das contas é um filmaço nota 8. Nota 9, valeu a pena. Vale a pena. Vale muito a pena ir no cinema. E quem é patrono do Filmes e Games, seja patrono, viu uns vídeos exclusivos do evento, tá? É isso aí. E a gente divulgou lá no grupo especial dos patronos. Agora a gente tá fazendo os making-offs, mas é só pra quem é patrono. Quem é patrono, seja patrono, game ingresso, vale a pena. Vale a pena mesmo. É isso aí, galera. Bom filme pra vocês. Bom filme, gente. Divirtam-se e tenham muito medo. Hashtag Tu Vale a Vida.